bem? Eu vim gravar esse vídeo bem rapidinho, que é só pra dizer que, a pedido da Milena, uma amiguinha minha de 10 anos, inclusive ela tá lá no meu vlog do meu passeio pra praia, agora no feriado que teve aqui do dia do município de São Paulo, eu gravei uma vinheta de desenho. Porque ela viu meus vídeos no YouTube e falou que era muito lindo, que meus desenhos eram, que minhas fotinhas eram muito lindas, mas que, por que eu não fazia uma vinheta, que ela não sabia falar. De desenho. Eu pesquisei, peguei umas imagens na internet, porque eu ainda não tenho dinheiro pra pagar pra fazer, mas eu sei como eu quero, eu vou mandar fazer. Fiz uma vinhetinha aí, que vai anteceder a esse vídeo e todos os outros vídeos, até os de especiais. Fiz uma vinheta padrão pra todos os vídeos, fiz uma vinheta exclusiva, que vai entrar nos vídeos de make, e espero que vocês gostem. Tá aí, Milena, a vinheta de desenhinho que você me pediu. Espero que você goste. Beijo, tchau!